Oi pessoal! Hoje a gente vai fazer coules de morango. É um purezinho de morango, vamos lá? Adiciona 275 gramas de morango, 75 gramas de açúcar e 15 gramas de limão. E agora tritura por 30 segundos, velocidade 5, duas vezes. Limpa o copo e a tampa e depois programa 5 minutos, 90 graus, velocidade 2. Já está pronto, agora é só esperar esfriar e colocar dentro de um recipiente já pré-esterilizado. Eu estou colocando numa jarrinha de vidro e depois é só vocês utilizarem como quiserem: pode colocar no iogurte ou numa sobremesa. Esse purezinho fica uma delícia e muito saboroso. Você pode fazer também com outros tipos de frutas. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, dê um joinha e até a próxima. Tchau!